casa com mim? Amiga, break up. Sangue de tábua, cala ronco, embriate milionário. Sim. É, vai, vai. Te embriate ganando essa aqui, tá? Nada, Bertrand. Nada. Muchachos. Tranquilo. Tranquilo. Yoes. Oh. Ok. China? Kio. Ora budin. Ora bo. Kla. Tempo. Bupo. Athena, ora budin. Tempo. Sim, ora China, Kla, passa que eu vou de oficina. Ok, tô doing. Romana, você não te tira em vibriete que diz. Sério? What did you want? Costa Pou no tintonho. Agora é assim, perto, agora é ele. E não tá de boa. Anyways, outro ele comprei. Ele é lá que cai, pinta a soalha, amanhã e no tintonho. Que merda de coisa de bom no tintonho! Perdão! Tá amanhã, dimita! Coisa correta para você, tá para ir, bebê? Coisa correta para você, tá para tirar, mano! Ando para torre, né? Baixa, vai cantar o número, ando bem missa com a dinâmica, tá? Uau! Coisa de bom no tintonho! Mas bom, tá quanto minha vida com missa? Tá dimita, tá amanhã! Vou passar a boboca, sua! Joana, como você traz minha nerva, sua? Joana, que não tá bem com nada ilegal! Tá bem a base de algo ilegal, e tá bem a base do que tá correto! Shut up! Uau, tá roupa e sem aguentar. Isso é importante para sem. Shut up! Coqui, vive, tá? Não tá de boa, só. Shut up! Yo, home! Usa Kiko, whatever. Hace o que você quer. Ange 5, sem, é o mais importante. Vai, é verdade, Tom. Que cansinha, só. Foi mais choro, mas eu vou. Que anso, pumpa, verdade. Ok, a minha vez é o que bilhete. Ando. E com a última vai trocar, tá amanhã, dime, e tá? Luiz.
Quanto dinheiro de bairro só? Preciso. O aqui. A minha rainha, com nosso split de nos quatro. Não tá a banho, tó? Pompa, não. Tem de que colega estranho, não? Posso dois, não? Tá 10 milhões no seu papel de dinheiro, no florinho. Dólar. Que mendi. Tá sim, tá chel base lá pra soltar 2.5 milhões cada um. Tem de que a mãe que nos mesmos que chegaram com ele, um adeguilo com o outro. A sombra não tá well, ei. 2.5 milhões. Tadinha. Ei, lá é que para, sua. Fala, bondô. Quens? Anyway, o que que eu passa hoje? O aqui. Ficou aqui? A mãe tá querer, a mãe vai cobrir. Ela tá ali, minha pia. Passou pra a mim, não por confiar. Bolsa que dê, não. Kiko! Ah, é. Que tipo de coisa você ama, né? Me dá para aqui, né? Agasta com o bolso, não sabe? Pero tá mandado de Deus. Ando a mim, não tá confia, bolso na dos. Como que me andi? Tá pra muita chiquibo anos? Claro. Entende que isso, ah? Mencioname um dia que não se perde algo que dêem. Ah, sim? Porque para mim mencionar um lista. Interessante, mas entende. Bota corda e bota de sangue de mineiro Petronilha, que você não perde. Ah, não? A casa porta bota corda e cuchu de intento de assassinato de Kaya Blanche. Tampouco nada. Antônio Lúbida ribe o telefone com o chefe de deputado Grigório. Tampouco nada. Tem de que moen? Mas como que é que botar? Pouco dia vou chegar e abaixar a caueta dentro do canal e papel e flores na perna. Antônio, você não tem problema nada. Antônio, tinha até lá porque eu idioto com a boca. Tá bem de chão de Deus. Uac, ok. Bang junto comigo, dê-me alto, não se vai cobrir. Pero me grita uno eso por troque briache. Y servo inteligencia a estupidez sin viar. A mí sacó muy a trabajo aquí denan. Si nos va junto den mi auto, ¿no? Bueno, mira mi salario, mi cabe cobre. Ey, ¿de acuerdo? Claro. ¿De acuerdo? De acuerdo. Luis. Mata! Jongens, wat is dit? Wel, una ebria de ta, Luis. Una e ta, Luis. Una ta! Eu não tô dentro de jeans tampouco. Ok. Doe even normaal, jongens. Una eta! De como no da papi, hè? Abre boboca. Que botin de boboca? Abre boboca! Que botin de boboca? Abre boboca! Jongens, hou op! Ei, het is goeie pek! Nee! Tjaaaaa! Vies! If I can't have it, nobody can have it! No! Mami, come mi lamugini. Meno! That's not gonna work, guys. Tremo boca, moe! Mambo! Tchou! Assim que me chamo Yuda. Mas uma. Yaba. Aham.
Não quero saber, minha mente está frustrada agora aqui de Ginkos. Até ainda há pouco você me pica tudo de perdido em cueva. Tem que notar agora minha mesa, que porcaria aí? Um aangifte contra você todos? De quem? De David, natuurlijk! Ah, ik moet gewoon kijken. Kabel was gearresteerd door zijn geloofwaardig bewijs. Dat is onacceptabel, jongens! See, I told you, cada vez você quer arrestar esse, não, aqui tá passando dicho hecho. Dankjewel. Silence, Ibana, queda quieto. Tem que David, não, é um criminal. David, anos out of the game. Agora que é por vida um membro normal de sociedade, você quer cansar cada chance que você ganha. Ja, dankjewel. Boa tarde. Me tá buscando Helena? Dat ben ik. E wie ben jij? Como é, Helena? Hi. Amita Kardashian, abogado e David. Mas bem trazer o statement oficial? Yes, stop. We gaan het zien, jongens. Boa tarde. Boa tarde. Meu nome é Beck. Amita Mac. Ah, tá bastante Beck and Mac. What do you say? No, thank you. Não tem hambre? Tampouco. Porque eu ganho ovo? No. Porque é bolo preto? What is this, jongens? Trapa? Trapa, você trapei com o auto? Trapei? Ando de ser arrestado também. Não. Goed bezig, jongens! Não lubi da metim este boas em firma? Carlos Dunio! Não worry com ele, ele tem stress paquete, ele sofre roupa de stress. Caso segura, rabia, pegou o Flintstone. Ah, já, é droga aqui. Flintstones. Bossa, mita não tem ando roupa e caso que é droga aqui. Bossa, ando dois, é droga, tem droga bastante nova, bossa. Nós começamos a base com o Anderzuka aqui. E quem é essa aqui, tá? Você é um prime suspect? Não diretamente. Esse aí é Ron. Ron tem até operação para esse caso de coisa de droga de Flintstones aqui. Ah, já, yeah, ok. Mas se você está aqui, não está seguro ainda, precisa de informação confidencial. Opa, mas não lhe dá como tem que ser David Sufai, não? Guarda, deixa eu aqui. Nunca me não vai para o banheiro aqui. Tá querendo botar viva? Well, Bossano, me tá querendo que o flirting não lhe ajuda e caso me nervi que dá, né? Uai, nós não podemos dar uma petita grande, nós não estamos marcando um caso bastante grande que nós estamos investigando ainda. Deus, você tá bezig, tá negando acesso na minha cliente, sua filha? Não tô negando o acesso, me tá precisando um pouco agora aqui, bom, no praia. Por isso aqui tá contra o artigo 4.5b? Luiz! Ruim de troep op! Adelanki, firma. Tananki, firma. E dia de korte, Awor, wil je dat recommendar? Konnoos je naar onze situatie, hoop je maar eens. Yes! Is hij te geregeld, Mayan Diasor, Jens? Oké, okay, fast. Boom. Mayan Diasor. Oh, en Pamino Lubida, e Faila? Oh ja, Johan, doe je nog een zin bij David? Nog een korte naar Faila, Jelena. Johan, investeer die Faila. Conosting Riba David. Nós não perdonamos, pois não estamos marcando outro caso. Johan, do what I say. Do ne e failan conosting Riba David. É um pollo, guy. Yes, tem as batalhas de jogo. Danke, Helena. Ik zie jullie morgen. Eu pituxa a bugada tá suave. Só assim luta, brother. Really? E sei você mais interessado em dia agora aqui? Hã? A Biaki se você echt verpeste, hein, jongens? Se você é culpável, você por, nee, você não perde você trabalho. Well, it's about time. G, abu, queda for. E by the way, tá com gráfico importar? Mac, você atrapa igual aqui com o auto. Ongelooflijk. Ja, hoe ga ik dit oplossen? Luis, ik heb je troep mee. Mas mira, quando eles andaram na buscando ainda para limpeza, você pode começar solicitando. Você é um bota, idiota! Você andou essa trove? Caô, Chebo. Não, Chebo não. La guerra espera que da. Senhor juez, babo. Oh, que tem? Que tem? Você anda morto acusado de abuso de poder. Kiko, abuso de poder? Sim, tá tudo luna, tem um que outro que você anda. Você anda cansa. Ja, meneer de rechter, de na defensa, sim. Nang awaru gedropt tijdens na infância, vooral meneer in het blauw. Ok. Bamba gaba, met um sit um beki. Que nasce, Biagi?
Meu cliente agora trapa dorinam dois e ribaje com nenhum motivo na arreste e batiele também. Me tem testemunho de quatro testigos que agora tu é sucesso na aqui. Você tem prova de sei? Sim, me tem prova de sei. Aqui eu tenho documento de doctor que indica trauma física de David Sucurva. Bati? A minha cor não se batia. Ué, a minha cor mesmo não se batia. Impossível! Silêncio! Impossível que não se batia. Me digo por silêncio! Parece que não se unha na sua cara. Me digo por silêncio! Decreme um golo escuro. Oh, meu Deus. Ué, evidência não é que estou criminando se você sabe. Você pode perder sua licença ou fazer 5 anos de castigo. Kiko! 5? 5 anos. Ok, meneer de rechter, você mag die papi com meu cliente, né? Daar vai. Pero 2 minutos. Nou, meer dan genoeg. Jongens, kom even hier. Oké. Luister, jongens. Bos het een situatie hoppie kritico al werken. Pero, mi kersa, misa, kom pas saka, bos een feitje. Oké, bom, bampi. Oké, onder 1 voorwaarde. Oké, kikuta. Anything. Mi ke een date. Tjus, Mr. Libra, tje! Oké, niet met jou, vieze Rick. Kubik. No, no, nee, perfect. No. Big. No. Ja. Big. Wat? Maar kom bondi. Ami mis para ti na en dan gaan. Saka die pinsel. Oké, ik sta hier, hè. 1 minute. Ja, we komen eraan. Aquí está. No sé si era opiniende. Si no va a ser ahí. Plama na plama mi fijo tu brother. Tiene aquí. Faz o que para mim. Para nós. Ok, bom. Ok, great. Geweldig. Ja, meneer de rechter. Meeting evidencia com meneer David over hier. Apone su mesum bila den peligro. Ik heb hier een video. Video? Qual video? Ja. Daar ga je, meneer David. Ja. Ja, meneer de rechter. I asina nos powak ku Big and Mac no amira, meneer David. Hè? Dus na atrape sin por ayuda. Yes. Was zo meneer David a cruce camina sin wak. Stom, natuurlijk. Heel stom. En dom. Doktersbriefje. Ja, heel kinderachtig. We zitten niet meer in groep 8, hè, meneer David. Advocaat. Tabata Dori om vorige arrestatie kunang ahasi van ondervraging. Imiting su bevelschrift. Akinang, alstublieft. Oké. Okay. Meneer. Oké, okay. Alles te moest in orde zijn. Natuurlijk. Dekke men, we zijn dus te worden vrijgesproken. Pero David, in quanto abo, wat hij 3 lunen di prison. Palanta, falso testimonio. Tau, tau, fla, gum. That's all. Thank you, Bell. Sorry. Sì, se vuoi questo episodio anche, like e subscribe no, su Facebook, YouTube, che è la natura di tutto questo video, passate un massimo della nostra sigla che passavo. Dai, dica bene.
Estou com uma baia. Maneira nossa plânia. Zobizou o David a perder o caso aí. Bom, logrei a suficiente informação? Não está suspeitando que está abo. Para dia que não ganha essa, já está lá de caba. Dia que o shipment chega, nós está partindo e nós chega mais cerca de nossa meta. Até o file de informação que não tem riba bom. Ok, hobby bom. E a locação não está regular? O warehouse não está bem dormas. Locação 2, por favor. Location 2, tenho preparado para alguma segurança, mas tudo custa claro para ele. Ok, hobby bom. Como é? Eu não sei qual é o day-to-day process. Vai na segunda locação e informar outro nome de Antaria. Igor. Dá tempo para um cambio drástico.